povo elevado da Tocantins ao Unicampo do Brasil. Acompanha o professor Roberto Moreira da Lamba, professor do Brasil Liberal, procurador da República, ex-procurador da Polícia Liberal, ex-senador da Justiça Liberal. Apresentado da palavra Santa, o investidor da direita, Delta, Delta, Leonardo. Thank you.
Thank you.
Fundamental do outro público subjetivo, propriamente dito. E o que seria o voto?
Porque o voto nada mais é do que um exercício efetivo do Supremo. Quando você participa do voto público subjetivo efetivamente, você estará então votando. O voto, repito, nada mais é do que um exercício do Supremo. O exercício de direito do Supremo, nós chamamos de voto. E o terceiro termo parado é o escrutínio. As pessoas confundem com o voto e confundem com o prazo. O escrutínio nada mais é do que a forma, o meio existente para que você possa votar. Qual é a maneira pela qual o ordenamento jurídico permite que a pessoa venha a exercer esse direito? O voto público subjetivo. O voto é o exercício efetivo do direito do sufrágio. E o escrutínio é o modo pelo qual o voto será manifestado. Portanto, falar de sufrágio, falar de voto e falar de escrutínio é de suma importância que nós conheçamos e que nós a nossa Constituição. Nós vamos no primeiro encontro. A Constituição é uma análise do ordenamento jurídico. Ela precisa ser estudada e conhecida, porque a partir dela, as demais normas da estrutura piramidal normativa são elaboradas. O que é que diz a Constituição em relação a sufrágio, voto e escrutínio? Para o artigo 14, o que vai anotar, caput da nossa Constituição. O que é o caput? Na espectador, em todo ele, é versado em direito. Então, quando nós falamos artigo 14, caput, nós estamos nos referindo ao artigo 14, a parte do céu, a cabeça do artigo. Daí, essa palavra em latim, caput. Diz exatamente o seguinte: a soberania popular, né, o direito político do Brasil, a soberania popular, através do sufrágio universal. Então, o sufrágio que nós debatemos é o sufrágio universal. Também lembrar que há, em épocas de nossa história, o chamado sufrágio restrito. Não sempre o sufrágio universal. Só para lembrar, a Constituição de 1824, a Constituição de 1891, não havia previsão do voto feminino. Não havia previsão no Brasil de voto para a mulher. A primeira Constituição que previu o voto feminino foi a Constituição de 1934, porém a mulher só votou no Brasil pela primeira vez em 1946. Ela votou em 38, mas em 37 foi decretado um Estado novo, e portanto não houve seleção de 37 em 1945. Só em 46 é que a mulher veio a votar pela primeira vez. Nós temos o quê? Um sufrágio restrito em razão de aspecto sexo. E já tivemos também na nossa história o sufrágio restrito por outros motivos. E você, aí, telespectador, deve ter visto alguma questão de concurso, certamente, o termo sufrágio capacitário. Sufrágio censitário. Qual a diferença? O tanto no sufrágio censitário como no sufrágio capacitário. Nós temos dois exemplos aí do sufrágio o quê? Restrito. O sufrágio capacitário é por motivo intelectual. Veja bem que, se for vedado ao analfabeto direito de voto, você terá um sufrágio restrito capacitário. Em razão dele ser analfabeto, ele não vai poder participar ativamente nos bastidores políticos da nação. Essa regra se revelou, inclusive, recentemente, antes da Constituição de 88. A nossa Constituição de 67, a emenda constitucional número 1 de 79, são exemplos que não admitiam o voto do analfabeto. A Constituição de 88, claro, passou a admitir o voto do analfabeto, ele tem a capacidade eleitoral ativa, mas pode lhe dar a capacidade eleitoral passiva. Então, agora, o processo, ele pode votar, mas não pode ser
também a consulta da faculdade. É uma opção no terapeuta, exceção caso ele não obedeça o direito do voto. E o outro exemplo que nós falamos do suprado respeito será o suprado censitário. O suprado censitário será aquele objetivo de riqueza. Juntamente a Constituição Imperial, a Constituição de 1824, essa Constituição previa quatro poderes, um deles era superior demais, o chamado poder moderador, que era exercido pelo imperador, inicialmente Dom Pedro I, em seguida Dom Pedro II. A Constituição Imperial de 1824, é interessante dizer, que aceitava o voto do analfabeto, mas havia certa restrição no que concerne ao aspecto riqueza. Só poderia votar se o eleitor comprovasse ter pago por uma renda mínima anual. Olha que tipo de suprado tem a lei. Será um suprado censitário. Repito, censitário por motivo de riqueza, capacitário por motivo de intelecto, razão intelectual. Por exemplo, só pode votar quem tem que se superior, só pode votar quem tem um ensino médio, ensino fundamental. Então, o analfabeto está alijado do processo eleitoral. Então, a discussão do suprado restrito para o suprado universal. Com relação ao voto, o que a Constituição trouxe? Trouxe que o voto é o mal direto. Como você tem um lado do exercício do suprado, o voto, ele pode ser direto e o voto pode ser indireto. A regra que o nosso país adotou da eleição para governador no mais distante município do país e a presidência da República, a regra é que o voto seja direto. Mas é possível que uma Constituição opte pelo voto indireto. Tivemos um exemplo na Constituição brasileira de 1967. Emenda Constitucional número 1979, e foi o presidente da República, o regime militar, era eleito por um colégio eleitoral. O povo não votava diretamente nos seus representantes na eleição presidencial. Como tema, o voto indireto. Também, o voto tem um valor. Ele pode ser liberal, o voto pode ser plural. A Constituição não poderia prever determinada pessoa. O voto tem peso 1. Tanta pessoa, em razão de determinadas características, o voto é peso 2 e peso 3. Então, o voto plural. Nós adotamos o sistema que é utilizado na Constituição norte-americana. A regra do one man, one vote. Para cada pessoa, será sempre atribuído um único voto. Todos têm um voto igual no nosso ordenamento jurídico. E para tratar esse tema, capacidade eleitoral ativa, temos que falar então das espécies do escrutínio. O escrutínio, como nós falamos, é o meio através do qual o voto será exercido. Basicamente, nós temos duas espécies do escrutínio. O escrutínio pode ser secreto ou o escrutínio pode ser aberto. A regra que nós adotamos desde o primeiro código eleitoral brasileiro, em 32, é de que o voto é secreto. Mas não há todo um cuidado, um plano, para fazer com que o eleitor tenha tranquilidade de votar e ninguém saiba em quem ele votou. Há um trabalho de cabinas embaraçáveis, que é vindo agora nas eleições de 2002, e que você não deve ter voto, tratar um celular com câmera, com vídeo, para a urna eletrônica, exatamente para possibilitar, então, que o escrutínio seja secreto. Mas, se a lei da Constituição previsto, poderia o escrutínio ser aberto. O escrutínio aberto seria pelas escâmeras, de qualquer pessoa, aliás, qualquer pessoa interessada, tem então a oportunidade de saber em quem a pessoa votou. Segundo ponto da explanação, de um lado, temos a capacidade eleitoral ativa, que acabamos de falar. No outro lado, você tem que saber as regras atinentes da capacidade eleitoral ativa. De um lado, a capacidade eleitoral ativa, o direito de votar. No outro lado,
a capacidade eleitoral passiva para ver qual o direito de ser votado. Se houve capacidade eleitoral passiva, tem que nos lembrar de quais institutos que são corrompidos. Primeiro deles, a elegibilidade, que vai dar para ele, a prova da elegibilidade, e segundo lugar, o tema chamado inelegibilidade, primeiro, elegibilidade, segundo, inelegibilidade, e terceiro, elegibilidade, que nós vamos então abordar a partir de agora. Elegibilidade, inelegibilidade e elegibilidade. Então, como é que vamos iniciar pelo conceito. O que são, né? Os direitos políticos passivos, quanto é a capacidade eleitoral passiva. Né? Elegibilidade. O que é? A possibilidade de um indivíduo, no caso, cidadão, na primeira passada, ser eleito. Ele pode ser eleito para vereador, pode ser eleito para vice-prefeito, prefeito, deputado estadual, deputado federal, deputado distrital, ou deputado estadual do Distrito Federal, pode ser eleito senador da República, vice-governador, governador do Estado, vice-presidente da República e presidente da República. Na verdade, existe um juiz do nosso país, que é eleito. É chamado juiz de paz. Isso de acordo com a regra passada na lei de organização da magistratura, na lei de organização judiciária de cada estado. Aí teremos um juiz eleito pelo povo chamado juiz de paz. Então, falando de capacidade eleitoral passiva, vamos falar de condições de elegibilidade. Mas também trazemos a Constituição Federal, que é a na Constituição Federal, ela estabelece no artigo 14, parágrafo 3º, vocês anotam aí, artigo 14, parágrafo 3º, são vários incisos que tratam da condição de elegibilidade no Brasil. Primeiro requisito para que você possa ser eleito, desde vereador a ser presidente da República. Você vai ter que ter a nacionalidade brasileira. Porque o estrangeiro, ele não pode se alistar eleitor, e o estrangeiro, ele não pode, obviamente, ser candidato a cargo algum. Temos uma única exceção, que para um concurso, algum estrangeiro para exercer os direitos políticos no Brasil, na aula passada nós lembramos da situação do português, que é o português com residência no Brasil, desde que Portugal reconheça que o banco de direito é brasileiro residente em Portugal, ele pode exercer os direitos políticos do Brasil, com a exceção do cargo de presidente da República. Ele não pode exercer o cargo de presidente da República, porque ele é um cargo privativo do brasileiro nato. Estou repetindo, existe algum estrangeiro que exerce os direitos políticos do Brasil? Sim, a única exceção que a Constituição traz é o português residente no Brasil, desde que Portugal reconheça o banco direito, né, a brasileiro lá residente. E não esquece que a nacionalidade brasileira originária, ou seja, é preciso ser brasileiro nato para determinados cargos. E nós lembramos que alguns desses cargos são relativos. E aí, vamos ver se a gente passada do ano.3.com. Mas estamos lembrando do ano.3.com, os cargos que são privativos do brasileiro, né? A gente no artigo 12, parágrafo 3º da nossa Constituição. Primeiro ano, ministro supremo. Esse aí não tem problema porque não é eleito. Segundo cargo, presidente da República. Enfim, é eleito pelo povo. Para ser presidente da República, tem que ser brasileiro nato. Segunda regra, presidente da Câmara dos Deputados. Não é eleito. Também é eleito diretamente pelo povo. Não é eleito pelo povo. Então, se encarar um concurso, pode ser eleito um deputado federal brasileiro naturalizado? Pode. Pode ser eleito governador do Estado de São Paulo um brasileiro naturalizado? Pode. Pode ser eleito senador da República um português residente no Brasil?
pode, mas não poderá ser presidente do Senado, nem poderá ser presidente da Câmara dos Deputados. Então, quatro países: presidente da República, presidente da Câmara, presidente do Senado. Então, não está tudo com, também está sozinho. Carreira diplomática também não é eleita, não tem que fazer um concurso, uma prova, no Instituto Rio Branco. A segunda é a vida do corpo, não tem nada. Eu já vi aqui o senhor das Forças Armadas, também não tem lei, Maria José Fernandes, e não tem mais o final, ninguém pediu o Estado da Defesa. Então, esses casos aí são privativos de brasileiro nato. A primeira coisa da elegibilidade é saber se a pessoa tem a nacionalidade brasileira e pode ver até a nossa última explicação. Na última aula, que nós tratamos exatamente esse tema. Segunda regra, o artigo 14, parágrafo 3, inciso 2, para a pessoa estar no gozo do direito político. Às vezes você tem um brasileiro nato, mas ele está com os direitos políticos suspensos. Então, nesse caso, pode parar, obviamente, um impedimento constitucional para o exercício de um cargo eletivo. Então, você tem que estar no gozo dos direitos políticos. Terceiro requisito, possuir domicílio. Você tem que estar domicílio na circunscrição. Como é que tem três circunscrições no nosso Brasil? A primeira circunscrição é território brasileiro, as eleições para presidente e vice-presidente da República. Basta você ter domicílio em qualquer parte do território nacional. Mas se você quiser ser candidato a governador de Estado, senador da República ou deputado, você precisa ter um domicílio eleitoral na circunscrição. E qual é a circunscrição? É o Estado ou o Distrito Federal. Então, quem já tem um domicílio eleitoral naquele local, é que ele passa a competir e concorrer naquela eleição. E qual é o prazo? Então, a eleição estabelece prazo de um ano, que tem que ter um mês da eleição de um ano para você poder concorrer a uma determinada eleição. Então, documento, portanto, primeiro, nacionalidade, segundo, gozo dos direitos políticos e passando o domicílio para o eleitoral na circunscrição. O quarto requisito também no artigo 14, parágrafo 3, é o alistamento eleitoral. Então, é preciso que você seja eleitor para que você possa ser votado. É preciso que você tenha a capacidade eleitoral ativa para que você possa exercer a capacidade eleitoral passiva. Então, lembra, a filiação partidária, você tem que estar filiado a um determinado partido político, no mínimo, em um início das eleições. Mas é importante lembrar que a lei orgânica dos partidos políticos, que no mínimo das eleições, mas a lei orgânica dos partidos políticos pode estabelecer um prazo melhor do que o nome de filiação partidária. Os partidos políticos têm autonomia na matéria interna própolis. É tanto a lei de uma ação partidária para concorrer a uma eleição. Tanto que ainda é o dado mínimo presente na Constituição. E a Constituição, no artigo 14, parágrafo 3, estabelece lá quais são os requisitos. O dado mínimo, por exemplo, para presidente e vice-presidente da República, 35 anos de idade. Então, 35 anos de idade é importante que nós analisamos exatamente o artigo que trata do artigo da nossa Constituição para que nós não incorremos em qualquer erro. Então, no artigo 14, parágrafo 3, que há 35 anos para presidente e vice-presidente da República, também 35 anos para senador da República. 35 presidente e vice-senador. 30 anos de idade. Será necessário para o do governador e vice-governador do Estado e do Distrito Federal. Precisa que a pessoa tenha 30 anos de idade. E 20 anos de idade para deputado federal, deputado estadual, deputado distrital, vice-prefeito, prefeito e juiz de paz. 30 anos para o governador e, nesse caso, tratamos do Pará, 20 anos de idade. E, por último, 18 anos de idade para vereador e vereador para prefeito ou vice-prefeito.
para que se vença a cargo do Poder Executivo. Tradicionalmente no nosso país, na história republicana brasileira, não era permitida a reeleição para cargo do Poder Executivo. Presidente da República, governador de Estado ou prefeito municipal. Então, seria o que? Afastar o cargo para poder concorrer em outro cargo eletivo. Não era permitida a reeleição para presidente, para governador, para prefeito. Exatamente ocorria a eleição no legislativo. O legislativo não havia impedimento algum para pessoas exercerem 4 ou 5 mandatos consecutivos de vereador, de deputado estadual, de deputado distrital e senador da República. Mas havia a emenda constitucional número 16, emenda constitucional número 16, de 97. A emenda constitucional 16/97 criou a figura da reeleição para cargo do executivo em nosso país. Então, nossa Constituição foi alterada, a Constituição de 5.88, e permitiu uma única reeleição para cargo do poder executivo. Então, o seu governador pode ser reeleito governador da mesma Constituição. Prefeito pode vir a ser reeleito prefeito. E não há necessidade de desincompatibilização. A desincompatibilização é somente se você vai concorrer a um outro cargo de voto. Então, se você é prefeito municipal e quer concorrer, por exemplo, a governador de estado, assim vem aquela regra da desincompatibilização da Lei Complementar 64/90, que vai dizer, Roberto, você terá que se afastar definitivamente do cargo de prefeito 6 meses antes da eleição. No caso, é uma desincompatibilização renúncia. Porém, se seu governador e seu candidato à reeleição, ele não há necessidade de afastamento, nem temporário, nem definitivo do cargo, porém, todo gestor ficará sendo auditado para que ele não venha praticar uma conduta vedada. Porque muitas vezes ele concorre à reeleição e aí pratica uma conduta vedada na eleitoral e acaba sendo muitas vezes reeleito, mas vem a perder o mandato em razão dessa conduta ilícita prevista ali na nossa lei das eleições, que é a lei 9.504. Então, resumindo, não há legibilidade. E o legislativo não tem limite. Não há necessidade de desincompatibilização. E o executivo é permitido a reeleição para o próprio cargo, sem necessidade de desincompatibilização, por uma única vez, um único mandato. Já, caso o gestor queira se candidatar a um cargo de voto, por exemplo, o governador do Tempo é se candidatar a deputado federal, senador, também terá que renunciar ao mandato de governador 6 meses antes das eleições. Então, já próximo do final da nossa explanação, é um tema relevante abordarmos a privação do direito político. Então, a nossa Constituição, em boa hora, vaga expressamente no artigo 15, né? Ela vaga exatamente no capítulo do artigo 15, a concessão de direito político. Então, nenhum brasileiro poderá correr o risco que não houve no período militar, governo militar, mas nenhum brasileiro poderá ter o seu direito político cassado. E as perdas e suspensão dos direitos políticos só poderão ocorrer nas hipóteses expressamente elencadas no artigo 15, inciso 1 a 5. Perda seria de forma definitiva, suspensão seria uma questão temporária, porque a pessoa voltaria a exercer a posteriori os direitos políticos no Brasil. E quais são essas hipóteses? Nós colocamos aqui no artigo 15. Nós colocamos aqui, primeiro, cancelamento de naturalização por sentença transitada em julgado, por atividade nativa ou interesse nacional. Então, o primeiro, quando cria a nacionalidade brasileira. Depois, quando a decisão judicial transitada em julgado, o cancelamento da naturalização. Depois, o seu brasileiro de perda, portanto, dos direitos políticos. A posição de outra nacionalidade,
sabe pelas duas opções, né? Que a pessoa ela é praticamente forçada a se naturalizar em outro país. Aí não perde os nossos direitos políticos. São duas hipóteses, a hipótese de perda. E a demais hipótese, então, de suspensão dos direitos políticos. E qual são elas? A suspensão de direitos políticos tem assim, a seguinte hipótese. Então, claro, a primeira delas são a incapacidade civil absoluta, a hipótese de incapacidade civil que não é no código civil, condenação criminal transitada em julgado, né? Enquanto durar o respeito da condenação transitada em julgado, a pessoa fica com os direitos políticos suspensos. Terceiro lugar, a escusa de consciência. O que é a escusa de consciência? Aquele jovem do sexo masculino que não vai prestar o serviço militar obrigatório. Como é um dever, que é um dever a todos impostos, mas o dever não sendo cumprido, nem a pessoa cumprindo uma prestação alternativa para a lei prevê, ele nunca cumpriu o serviço militar obrigatório, nem o serviço alternativo, ele ficará então com os direitos políticos suspensos, até o dia que ele resolva prestar, cumprir essa obrigação legal. Uma quarta hipótese, a quarta hipótese, nós temos condenação por prática da improbidade administrativa. Então, nós temos a lei de improbidade administrativa, a lei 8.429, de 1992. A lei de improbidade administrativa ela traz quatro consequências. As quatro questões. A perda do cargo, a indisponibilidade dos bens, o ressarcimento ao horário e a suspensão dos direitos políticos. Outra questão que nós temos que abordar é a questão da inelegibilidade dos militares e a inelegibilidade dos magistrados e membros do Ministério Público. Então, temos que ter sempre sido cobrado em concurso público. Em relação aos militares, o conceito, aquele que passa o serviço militar obrigatório, não pode sequer ser militar eleitor. Então, é inalistável, ou tem inalistável, de acordo com o artigo 14, é parágrafo 4 da nossa Constituição. Aí você tem, são inalistáveis os estrangeiros e durante a prestação do serviço militar, os conflitos. Então, o conflito é o militar que é, obviamente, inalistável e inelegível. Os demais militares são elegíveis. Mas a Constituição, no artigo 14, parágrafo 8º, estabeleceu duas regras. A primeira regra, se ele contar menos de 10 anos de efetivo serviço, independentemente dele ser eleito ou não, ele vai ser posto automaticamente na reserva. Se ele resolver se candidatar com menos de 10 anos de serviço, ele será posto na reserva. Se ele tiver menos de 10 anos de serviço, ele ficará agregado, concorrerá às eleições, se for eleito, passa para a reserva. Se não for eleito, ele volta ao serviço militar. Mas aí você deve ficar indagando. Mas, professor, a Constituição de 88 prevê que o militar, ele não pode ser filiado a partido político. Como funciona? A Constituição também prevê que o magistrado, ele não pode usar possibilidade política eleitoral. A Constituição também fala que os membros do Tribunal de Contas, os ministros do Tribunal de Contas da União, e os conselheiros do Tribunal de Contas dos Estados e dos Municípios, bem como os membros do Ministério Público, eles não podem exercer atividade política eleitoral. Como funciona isso? Então, para esses partes, essas pessoas, a Constituição e a lei estabelecem uma ressalva. Não é a obrigatoriedade de filiação partidária há nenhum ano. Mas no caso do militar, basta que ele seja excluído na convenção e aí, a partir daí, é que ele terá então a filiação partidária. A mesma coisa do magistrado e o membro do Ministério Público e Tribunal de Contas, não há necessidade de aguardar, de observar esse prazo de ano. No que concerne ao Ministério Público, temos uma aula específica e vamos tratar também detalhadamente como funciona a atividade político-eleitoral dos membros do Ministério Público. Então, tivemos a oportunidade, nesse nosso terceiro encontro, de tratar de temas relacionados aos direitos políticos.
talvez tenha algumas indagações que talvez você, para o telespectador, tivesse vontade de fazê-las. Porém, temos aqui vários alunos que nunca nos vejam com suas presenças aqui nos estúdios da TV Justiça, que devem ter também algum questionamento para fazer antes de nós encerrarmos essa nossa terceira aula de Direito Eleitoral. Professor, qual é a previsão legal de relação indireta no Brasil hoje? Bom, eu vou uma pergunta também pertinente trazida, né, pelo estudante Ronaldo. Ronaldo aborda a questão da relação indireta no Brasil. Quando nós falamos sobre elegibilidade, nós vemos que a regra seria uma relação direta em todos os níveis, do governador a presidente da República. Porém, Ronaldo, a Constituição Federal de 1988 começou a sessão no artigo 81, parágrafo 1º. O artigo 81, parágrafo 1º da Constituição Federal, parece que, se houver vacância do cargo de presidente e vice-presidente da República, governador, no cargo de governador de prefeito, aplica a regra da simetria constitucional. Governador do Partido Popular do Prefeito, governador do governador do Estado do Federal, vai aplicar a mesma regra, ou seja, vacância do titular e do substituto nos dois últimos anos do mandato. Como se não é o presidente da República, o vice-presidente também não quis ser presidente, e para fazer uma eleição para um mandato tampão. Esta eleição será então indireta. Como ela vai entrar com o presidente para o vice-presidente da República, será o Congresso Nacional. No caso do Estado, governador e vice-governador, será o Parlamento e a Assembleia Legislativa. No caso do governador e vice-governador municipal, pela Câmara Distrital. Ou para que você entre pela Câmara dos Vereadores. Então, veja que há muita hipótese para você na Constituição de eleição indireta no nosso país. E para isso, nos dois últimos anos de mandato, o titular e do substituto. Só vai ter essa condição nos dois primeiros anos de mandato, ou não. A eleição é feita pelo povo, a eleição para o mandato campeão, normalmente, de acordo com as regras eleitorais em vigor. Mais alguma indagação? Qual é a elegibilidade nata e a elegibilidade acumulada? Bom, terceiro, nessa nossa aula, nós vamos dar no topo da final, a indagação é altamente oportuna. Há um concurso público do Ministério Público, que é uma elegibilidade nata e uma elegibilidade acumulada. A elegibilidade nata, como eu já estou dizendo, é a minha luta para a pessoa. Não é decorrente de uma questão. Por exemplo, alguém é analfabeto. O fato de ser analfabeto, ele tem uma elegibilidade inata. Não poderá participar de uma eleição pelo simples fato de ser analfabeto. Porém, o processo foi condenado por própria improbidade administrativa e teve, por decisão prejudicada e julgado, a suspensão do direito por 5 anos, por exemplo. Então, ele acredita que não é uma elegibilidade animada. Então, a elegibilidade inata, inalenta o indivíduo, uma elegibilidade combinada será a elegibilidade decorrente de uma abstenção. Então, chegamos ao final do nosso terceiro encontro, cujo tema foi direitos políticos, esperamos e aguardamos a sua crítica, a sua sugestão para o e-mail saberdireito@fpf.com.br. Nós recomendamos que você se identifique e diga a qual professor e a qual aula específica você está se dirigindo. Esperamos e aguardamos o seu contato e agradecemos pela sua audiência. Até o próximo encontro.